Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a sobrancelha feita, já fiz a pele com a base Power Stay, inclusive já gravei o outro vídeo, já tô subindo ele no canal. Passei um corretivo pra testar dessa vez o Mate Real Base em Bastão Mate da Color Trend na cor 340Q como contorno. A menina ensinando que tem que ser assim, ó, pra cima da linha normal que a gente faz. Não sei se tá certo. Mais ou menos assim, né? Não sei se tá certo. Mas vamos esfumar com a esponjinha. Achei que ficou bem fraquinho. Será que eu devo passar mais? Ficou bem natural, eu gostei. Eu gostei bastante, achei que ficou bem natural. Do jeito que eu gosto, gente. Eu gostei, pra mim tá aprovado. Achei que ele esfuma bem, fica bem natural, do jeito que eu gosto, tá? Então, vou ter que deixar aqui na gaveta dos peterecos mais usados, porque eu gostei. Então vamos finalizar aqui essa pele. Usando um pozinho, não sei se eu uso um. Vou pegar um pincelzinho de pó. Acho que eu vou pegar a paletinha da Ruby. Faz tempo que eu não uso. Vou pegar coisinha mesmo, pegar esse pozinho mais clarinho. Poder sentar aqui abaixo dos olhos. E acima dos olhos. Só pra dar uma selada melhor. Vou pegar esse tomzinho mais escuro. Aliás, vou pegar com outro pincelzinho.
pra não correr o risco de borrar a minha make, né? E já borrou. Socorros. Só pra selar esse contorno e não ficar perdido. No meio dessas. E agora eu vou pegar um pozinho mais clarinho. Selar o restante do meu rosto. E agora, vamos para os outros produtos. Que é que eu vou usar aqui nesse vídeo? A paletinha nova da Color Trend de sombras. Ontem eu fiz um vídeo, inclusive tem foto lá no meu Instagram, onde eu uso essa paletinha. Mas eu não consegui subir porque o som do churrasco do vizinho tava muito alto e não dava, gente, não dava, não dava, não dava. E aí eu tive que regravar o vídeo e é o que eu tô fazendo agora. Então vamos lá. Esse tomzinho aqui, ó, vamos usar ele. Vou tentar usar ele como blush, vamos ver o que que vai dar. Vou pegar ele com ele. Vamos ver se eu consigo pegar ele. Um pincelzinho menor. Esse tomzinho vermelho aqui. Vamos ver como é que ele vai ser como blush. Vamos ver se ele esfuma bem. Mais um pouquinho. Blush iluminado, gostei. Gostei. Um pouquinho no nariz. A pele ficou muito boa. E nós vamos usar esse mesmo vermelho. Vamos ver. E tentando esfumar ele aqui, ó. Na área do côncavo. Isso é bem levinho.
Ele é bom espumar esse vermelho. Esse vermelhinho aqui, ó, é o morango, né? Morango. É um vermelho meio vinho, que esfuma super bem. Vou fazer esse fundinho. Como se fosse uma caminha para a sombra. E hoje eu disse que eu iria usar o roxinho, então vamos lá. Roxinho. Ele é um lilás, bem clarinho, mas é pigmentado, viu? Você vai construindo camadas com ele, ó. Até ele ficar da cor que você quer. Aí você vem, ó. Uma. Não fica nada jogado, tudo esfumado. E agora eu não sei se eu uso o laranjado, se eu uso o marrom. Já sei. Ixi, bateu tudo, caiu tudo ali. O negócio caiu tudo aqui na coisa. Acho que eu passei muito do roxo. Cadê o pincel, gente? Pincel pra minha mão. No lixo. Pra ver se eu consigo esfumar agora esse marronzinho aqui, ó. No cantinho. Pra dar uma dramatizada. Calma que tudo vai dar certo.
agora, esse amarelinho aqui, ele é muito pigmentado. Então, acho que eu vou usar ele pra passar por baixo. O azul, vou passar no cantinho. Bem pigmentado. E agora eu vou pegar um pincelzinho. E agora eu vou passar esse branquinho aqui por cima, ó, pra dar uma. Na verdade, ele é um laranjinha, não ficou muito bom. Mas assim, de resolução total. É uma paleta multiuso, eu gostei, bem pigmentada, bem colorida. Você pode usar tanto a função neutra quanto a função colorida, que é o que eu resolvi fazer. Não sei se ficou muito bom. Mas eu vou finalizar isso aqui e já volto para mostrar para vocês o resultado. E voltei, custou muito para dar uma implementada nessa make, eu achei que era um caso perdido, porém eu gostei do final. Passei um rímel, dei uma emperequetada aqui no finalzinho com azul. E eu achei que ficou bem bacana. E agora eu vou finalizar essa make com batom. Não sei se eu vou finalizar. Eu acho que eu vou finalizar com o Pore Stay Matte Glitter Effect. E esse é o resultado final da make. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário, beijinhos e tchau, tchau.